Meu nome é Francisco Elmer, tenho 27 anos, fui aprovado em primeiro lugar no último concurso para perito da Polícia Federal. Eu nasci no interior do Espírito Santo, uma cidadezinha pequena, em Baixo Condu. Minha história no concurso público começa com a maior inspiração para ser servidor público minha, que foi minha mãe. Minha mãe, ela era uma pessoa simples, ela era técnica de laboratório na unidade de saúde do bairro onde a gente morava. Os pacientes adoravam minha mãe, justamente porque ela levava o trabalho com muita seriedade e muita dedicação. Então isso foi minha maior inspiração para querer ser servidor público. Aí minha história na carreira policial, ela começa quando eu tinha mais ou menos 18 anos. Eu tinha acabado de formar no ensino médio e surgiu um concurso para agente de polícia civil, um cargo de nível médio, da Polícia Civil do meu estado, do Espírito Santo. No meio desse estudo, assim, eu mal comecei, eu reparei que não era o momento correto para eu estudar, que era hora de eu focar na minha graduação. Então, ao invés de estudar para o concurso, eu resolvi estudar para o vestibular. E aí eu tinha que escolher a área que eu ia fazer. De novo, eu me inspirei na minha mãe, que era da área da saúde, quis fazer medicina. Estudei, alguns meses ali faltavam para o vestibular, passei na Federal do Espírito Santo para medicina. O curso foi passando, né? Eu fui passando pelas matérias e eu fui vendo que eu não me identificava com nenhuma área da medicina. Foi aí que eu conheci a área de medicina legal e isso me chamou a atenção de novo. Então, no final do curso, eu comecei a estudar de novo para as carreiras policiais, dessa vez como médico legista. E começaram a falar assim, vai ter um concurso da Polícia Federal, vai ter um concurso da Polícia Federal. Nem imaginava fazer o concurso da Polícia Federal. Eu falava, não, eu não tenho capacidade de passar, só pessoas muito fora do comum que vão passar nesse concurso. Saiu o edital e eu falei assim, caramba, tenho que estudar mais um pouco, tenho que me dedicar para a Polícia Federal para tentar ela também. Mas meu foco é a Polícia Civil. Eu falava assim, meu foco é a Polícia Civil. Só que, cara, quando eu fui ver, eu só estudava para a Polícia Federal, assim. Eu ficava até receoso de falar para as pessoas, porque tem essa pressão, né? As pessoas dão opiniões. E teve familiares meus que eu falei assim, tem um concurso aí para médico da Polícia Federal, tô estudando. Aí eles perguntaram assim, quantas vagas? Aí eu falava, duas. Duas você não vai passar, então. Pode ser, mas assim, eu tenho que tentar, né? Tenho que fazer o meu melhor e no dia lá, se não passar, paciência, fatalidade. No começo, eu comecei estudando materiais que um outro colega concurseiro me arrumou. Tava achando que essa preparação tava boa. Só que o concurso da Polícia Federal é um concurso muito mais intenso, um concurso de alto nível. E aí eu senti que eu precisava de alguma coisa a mais. Foi aí que eu comecei a pesquisar os cursos que tinha no mercado. E o curso do Grão Online me chamou muita atenção justamente por ser um curso online. Então, isso me dava liberdade de estudar no ritmo que eu quisesse, no horário que eu quisesse, sem ter que ficar preso aí numa aula presencial. Eu conseguia acelerar os vídeos, impor um ritmo maior. Esse eu senti que era o principal diferencial do Grão Online para mim. E quando eu assinei o Grão, que eu comecei a ver as aulas, aí eu vi que eu estava estudando completamente errado, assim, porque eu não estava estudando focado na banca, que era uma banca super difícil, que era a CESP, né? Hoje o SEBRASP. E os professores do Grão, não, eles têm uma abordagem, professor Aragonet, professor Clayton, eles têm uma abordagem muito direcionada para a banca CESP. Então as questões da CESP, que antes para mim eram questões difíceis, de repente eu comecei a matar aquelas questões e entender a banca e as questões se tornaram fáceis. Quando chegou na prova, eu sentei lá na sala, eu olhei para o lado, estava um professor meu de medicina legal, que é a parte específica. E eu falei, cara, são duas vagas. Uma, eu não vou ficar na frente dele, então assim, uma é dele. Tenho que fazer de tudo para ficar no segundo lugar. Já foi uma prova com bastante pressão. E eu fui um dos últimos a entregar a prova. Quando eu fui entregar a prova para a fiscal, que ela olhou para a prova e falou assim, ué, mas você marcou tudo? Porque no CESP uma errada não luma certa, então as pessoas costumam não marcar. Eu falei, marquei tudo. Cheguei em casa com um sentimento assim de que eu tinha ido mais ou menos, não tinha ido tão bem. E logo depois saiu o gabarito oficial, e eu fui corrigir minha prova. Quando eu fui corrigindo ali, eu fui olhando assim, caramba, errando um monte de questão que eu achei que tinha acertado. E quando eu calculei minha nota, eu tinha tirado menos um. E aí eu desisti, falei, cara, sei lá, eu vou ver se eu tento concurso da Polícia Civil, não sei se eu continuo.
Mas na verdade o espelho do gabarito estava errado. E eu fui aprovado em primeiro lugar e vim trabalhar na capital federal. E o resultado, ele não sai a colocação, ele sai suas notas em cada prova e a somatória no final. Falei assim, vou ver minha nota e vou ver quem tem a nota maior que eu. E eu fui, esse aqui não, esse aqui não, esse aqui não, esse aqui... E fui até o final, quando cheguei, eu olhei pra minha mãe assim e falei, mãe, não achei ninguém com a nota maior que a minha. Será que eu fui em primeiro lugar, mãe? Aí ela, é, acho que você foi em primeiro lugar, filho. E aí eu liguei pra minha noiva então, né? E falei, cara, acho que eu passei em primeiro lugar na Polícia Federal. Não caiu a ficha, sabe? Não tava acreditando ainda. Muito tempo ficou sem cair a ficha, porque eu sempre pensei assim, calma, tem mais uma etapa, tem um teste físico. E o concurso policial, ele não termina na prova escrita. Depois dela, ainda tem outros desafios. Um deles é o TAF. E o teste que eu mais tinha dificuldade era esse daqui. Quando eu comecei a treinar, eu não fazia nenhuma. E aí chegou lá no dia, aí eu comecei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eu lembro que minha noiva, ela tava do lado de fora do lugar do TAF, na grade, e ela até falou assim, quando você foi lá, eu achei que não era você. E assim, não sei da onde veio aquela força pra fazer 10 barras lá na hora, sabe? Foi totalmente na adrenalina. Psicotécnico, era uma fase que eu tinha um pouco de receio dela também. Eu lembro que quando eu saí do psicotécnico, eu mandei uma mensagem pra minha mãe assim, mãe, foi um ano de batalha, mas acabou. Aí eu lembro que eu fiquei aguardando esse último resultado, aí eu peguei o celular, saiu, aí o coração deu aquela disparada. Aí quando eu fui ver, meu nome tava lá, que eu tinha passado naquela etapa no psicotécnico, sabe? Acho que foi esse momento que a ficha caiu. Eu pensei, agora eu tenho que começar a me preparar para o curso de formação. E aí a gente veio para Brasília e era um sentimento, tipo assim, eu nunca me imaginei saindo de Vitória. E aí eu fui para... A gente ficou aqui uns 2 dias e eu fui para a academia para fazer a matrícula lá e começar o curso de formação. Eu lembro que quando você chega na academia, tem uma placa, que ela é até famosa, entre os concurseiros que querem fazer Polícia Federal, que é uma placa assim, entrada para alunos para a realização de um sonho. Quando teve a formatura, que o pessoal da minha família veio, foi bastante comemoração, mas teve o lado ruim, né, que a mamãe não estava aqui no curso de formação. Porque ela faleceu pouco depois que eu passei na polícia. Então, essa foi a última alegria que eu dei para ela, sabe? E aí eu lembro que eu fui para o aeroporto buscar meu pai e a porta do desembarque ficava abrindo e fechando e eu ficava imaginando mamãe saindo daquela porta, sabe? Que ela não estava ali para ver essa realização. Daí vem até aquela parte da música, né? Porque mesmo quando eu já estava no curso de formação, e eu pensava nisso, que ela não estava lá para eu ligar, para falar com ela, mãe, tô conseguindo, mãe, isso. Imaginava que de algum lugar ela estivesse vendo aquilo, sabe? Quando a gente corria, alguém da tropa puxa a Charlie Mike, que a gente fala, canção militar, pros outros cantarem. E aí eu puxava uma Charlie Mike que era assim, quando eu era pequeno, minha mãe sempre dizia que eu devia dar valor a tudo que ela fazia. Mas o tempo foi passando, isso de mim não saía. Foi num dia especial que eu fui embora pra polícia. Olha, mamãe, hoje eu tô aqui. Eu disse que a senhora ia se orgulhar de mim. Carrego no meu peito um símbolo sem igual. Seu filho se tornou policial federal. Meu nome é Francisco Elmer, tenho 27 anos. Fui aprovado em primeiro lugar no último concurso para perito da Polícia Federal. E eu sou Gran, e todo mundo pode. Após 10 reprovações, dores físicas e almejar um concurso que para muitos parecia impossível, eu não desisti e hoje eu sou juiz federal. Essa é a minha história. Meu nome é Renato Borelli, eu sou juiz federal, professor e coordenador do Gran Cursos Jurídico. Em relação à preparação, parte de futuro, eu sempre mirei muito em concurso público. Meu pai
foi servidor público a vida inteira. Ele sempre foi um grande apoiador. Meu pai e minha mãe sempre tiveram muito presentes na minha caminhada. O momento mais difícil para mim quando eu fazia um concurso, em especial fora de Brasília, era o dia seguinte, ou então a volta. Entrar num avião, por exemplo, fazer uma prova fora e voltar pensando assim, eu não fui bem nessa fase, o que eu tô fazendo de errado? Eu tenho certeza que eu tenho que reorganizar os meus estudos. Então acho que o momento pós-prova ali para mim, quando eu sabia que não tinha feito uma boa prova, era muito doloroso. Falar em dor também, para mim eu tive dor e senti isso na pele por dor física. De saber que nós temos uma limitação do nosso próprio corpo. Eu tive hérnia de disco muito novo, pelo fato de passar horas e horas tentando estudar e sabendo que aquilo ali, muita gente já me falava, olha, não vai dar certo. Tem horas que o seu corpo, o seu cérebro precisa de pausas. Mas eu acabei sentindo isso na carne e vendo que realmente eu precisava dar pausas para o meu corpo, respeitar que o meu corpo também precisava ali de atenção. A minha chegada na magistratura não foi de uma hora para outra. Antes de uma aprovação, você tem uma caminhada de reprovações, você tem um histórico de quedas, de tombos e que você precisa se levantar. Eu tive 10 reprovações dentro da magistratura até chegar na minha tão sonhada aprovação na magistratura federal. Eu fiz a prova oral já no último dia dos grupos e eu não acreditava que eu tivesse feito uma boa prova, não. Voltei ali muito cabisbaixo pro hotel, na certeza que eu deveria acabar ali no dia seguinte, começar a pensar na minha preparação para mais um concurso. E cheguei no hotel e falei assim, bom, deixa eu arrumar minhas coisas, vou embora. A secretária da comissão do concurso me ligou porque ela não me viu ali aguardando a divulgação. Ela falou assim, Renato, cadê você? Vem para cá porque a gente vai divulgar. Eu falei assim, ah não, eu não fiz uma boa prova, eu tenho até medo de ver o resultado final. Ela falou, não, vem para cá. Quando saiu a divulgação, colocaram ali as notas no tribunal, ali no pleno do tribunal. Eu fui ver, quando eu vi meu nome, para mim foi uma sensação assim que não... É indescritível. O primeiro contato que eu fiz, eu lembro que eu saí do tribunal, liguei para minha mãe aqui em Brasília e falei com ela. Falei assim, você sabe com quem você tá falando? Com o mais novo juiz aprovado na Quinta Região. Foi uma emoção muito grande, tanto do meu lado quanto do lado deles, porque estiveram sempre do meu lado, sempre me motivando muito. Quando eu ingressei na magistratura, já no primeiro dia ali, ainda no curso de formação, eu me lembro que foi para mim tudo muito surpreendente. Chegar e fazer uma audiência, pegar um processo, julgando e decidindo também a vida das pessoas. Isso para mim foi muito chocante e eu senti realmente ali a responsabilidade que se apresentava para mim. A aprovação na magistratura trouxe para mim a realização, a concretização daquele meu grande sonho. Tive o sabor, os sabores aí de outras aprovações nessa caminhada, mas o gostinho da aprovação na magistratura federal foi muito importante por chegar àquele ponto que eu mirava desde o início. Mas para mim também foi muito importante saber que, ainda chegando onde eu tanto sonhei, onde eu tanto esperava, eu continuei o Renato de sempre. Eu continuei aquela pessoa que veio de uma família com valores, de saber ouvir o próximo, principalmente na minha função hoje em dia, porque eu tenho que escutar a todos os lados. Eu tenho que saber ponderar para poder decidir. Como aprovado e como servidor público na situação de estabilidade, o principal para mim foi conseguir constituir uma família. Hoje em dia eu sou casado, tenho meus dois filhos, que também vieram aí para poder agregar mais ainda, me dar mais força no dia a dia, tanto como professor, como também na atividade de magistrado. Em março de 2019, eu recebi o convite de um colega que estava dando aula no GRAN e ainda dá aula dentro do GRAN Jurídico, e me chamou para poder fazer parte. Conversei na época com o presidente, o Gabriel Grangeiro, e acabou que a gente começou essa parceria. Veio o convite para assumir a coordenação científica do GRAN Curso Jurídico. O que você tem de mais fantástico dentro do GRAN Curso Jurídico é a acessibilidade e o alcance de um estudo gratuito, de um ensino gratuito para todo mundo em qualquer lugar do mundo. Dentro do YouTube do GRAN Curso Jurídico, você consegue acessar aulas de segunda a segunda de todas as disciplinas, dentro de todas as carreiras do jurídico. Magistratura, advocacia pública, Ministério Público, Defensoria Pública, delegado, para tudo. Basta você fazer o acesso. E o acesso ali é direto para todas as aulas. Tem professores, inclusive, do GRAN, que foram meus professores. E hoje fazer parte de uma equipe como coordenador e ter professores ao seu lado, isso é muito bom, isso é muito gratificante. O principal que eu queria falar para todo mundo que se prepara para a magistratura, que se prepara para as carreiras jurídicas, que se prepara para qualquer concurso público, é que não é impossível. Acreditar que existe, sim, um ponto de chegada, isso é essencial. E saber confiar na forma que você vem se preparando, acreditar no seu estudo. E eu sou resultado disso, eu sou prova disso tudo.
Meu nome é Renato Borelli, eu sou juiz federal, professor e coordenador do Gran Curso Jurídico. Aqui todo mundo pode, eu sou Gran. Eu acredito que se eu morresse 10 vezes, nas minhas 10 vidas, eu escolheria ser policial. Meu nome é Érico Palazzo, eu sou delegado de polícia da PCDF. Meu nome é Luana Davico, sou delegada de polícia no Distrito Federal. Sou mulher e sou policial e vim representar todas vocês. E trabalhar na PCDF pra mim é um grande orgulho. É acordar todo dia de manhã, ir pra delegacia sabendo que eu não gostaria de estar em nenhum outro lugar a não ser lá. Eu sou o Douglas Vargas, sou professor aqui do Gran Curso Online e sou agente da PCDF. E a maior parte das opiniões que eu recebi foi de que, cara, por que você quer fazer isso? Você já tem um emprego, você, né, já está estabilizado e tudo mais. Será que você tem vocação? Às vezes você já tem esse instinto policial, só ainda não está no cargo. E a vocação nunca é uma certeza. Vocação, o que, é que eu sempre digo? Você tem que tentar. Você tem que ir lá, experimentar e viver aquilo e tomar a sua decisão. Então você escolhe não só uma profissão, mas você vai ter reflexo na sua vida pessoal, nos seus relacionamentos, um reflexo muito positivo. Então ser PCDF é ter uma oportunidade de encontrar inúmeras vocações que você nem imagina quando você ainda está estudando. Então você pode atuar tanto na área que eu atuo de operações especiais, quanto em áreas técnicas, de informática, de perito. Então ela abrange uma série de especializações e dependendo do seu perfil, da sua vontade, você pode atuar e ser bastante feliz se você quiser. E eu estudava para concursos públicos e de repente foi publicado o edital da PCDF e me deu vontade de fazer esse concurso porque era muito semelhante ao que eu vinha estudando. Mas eu nunca tinha pensado, nunca tinha imaginado ser policial. Foi muito engraçado porque foi um momento muito marcante fazer faculdade de Direito. Estávamos indo para a faculdade e no ônibus dois autores anunciaram assalto. Por coincidência, a gente prestou muita atenção nos autores, entramos na viatura da Polícia Civil e fizemos uma espécie de perseguição ali. E aquilo ali já aflorou um sentimento ali, né? Uma vontade. E ali parece que virou a chave, eu falei, eu quero ser policial. Para mim, pertencer à Polícia Civil do Distrito Federal é uma grande honra, é uma grande alegria, é um grande sonho que se tornou realidade. Eu achei, e na minha cabeça, eu tinha tirado o lugar de uma pessoa que tinha uma vocação maior do que eu. Ao longo do curso de formação, foi que eu fui sentindo que eu fiz por merecer. E eu percebi que a vocação policial não é algo necessariamente que você vai nascer com aquilo. É algo que você pode desenvolver. Mas uma coisa engraçada é que eu achei que eu ia chegar na polícia e ia ser só agitação, né? Tiro, porrada e bomba, que eu ia viver ali na aflição, na agonia. Mas não, a polícia me trouxe paz. Bom, a vida muda completamente, né? Você deixa de ser um cidadão comum, passa a ser um policial, né? Onde todo mundo espera algo de você e você tende a retribuir. Então, poder ser remunerado e conectar sua remuneração à possibilidade de retribuir, de ajudar ao próximo, não tem preço. É realmente muito gratificante. É o salário moral. É você chegar em casa e falar, nossa, hoje eu fiz algo maravilhoso. Hoje eu fiz a diferença na vida de alguém. Então, o que é que muda na sua vida? Essa gratificação, esse retorno, que vai além de qualquer outra coisa que eu já fiz até hoje na minha vida. E a Polícia Civil, ela não é um instintivo, ela não é um aparato, ela não é um prédio. Ela é feita de carne e osso. A gente se transforma em uma família. É um orgulho gigante que a gente tem em pertencer a essa instituição. É uma instituição que tem os melhores índices de resolução de crimes do Brasil. A gente sabe que a Polícia Civil do Distrito Federal ela é referência. E a gente conseguiu, inclusive, prender todos os autores de feminicídio até o último dado. Isso é muito importante. A gente precisa não só de uma polícia que se apresente, mas uma polícia efetiva. E isso a Polícia Civil do Distrito Federal é, com certeza. E é importante ressaltar também a mudança financeira na vida daquela pessoa que vai ser aprovada no concurso da PCDF, porque, sem dúvida, é um sonho ser aprovado nesse concurso. Você, como estudante de concurso público, vivendo ali contando o seu dinheiro, quando você finalmente consegue essa aprovação, você tem uma mudança na sua qualidade de vida. E quando eu fiz o concurso da PCDF, aproveitando essa oportunidade, eu não sabia o quão boa a PCDF era. Se eu soubesse, eu juro que eu teria estudado 20 vezes mais e teria valido a pena. Você aprende muito com a arma e mais ainda com a caneta. Vocação não se explica. A única coisa que eu sei é que eu nasci pra isso.
acredito que se eu morresse 10 vezes, nas minhas 10 vidas, eu escolheria ser policial. Eu tenho um aviso rápido pra você. O seu evento ao vivo vai começar daqui a pouquinho. Mas antes, eu gostaria de fazer um pedido. Que você assinasse nosso canal do YouTube e ativasse as notificações clicando no sininho. Ao fazer isso, você vai receber todo o conteúdo que produzimos por aqui. Entrevistas, bate-papos, maratonas, aulões ao vivo, mentorias e muito mais. Tudo voltado à sua aprovação e à sua mudança de vida.
Olá, meus caros alunos. Eu sou o professor Sérgio Baltzer, professor de Legislação Penal Especial aqui do Gran Cursos Online, que é o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do país. Esse é o professor Laércio Carneiro, o nosso professor de Medicina Legal aqui da casa. Pessoal, hoje veremos mais um episódio do nosso penal com filmes e seriados. Lembrando que agora, aos sábados, eu e o professor Laércio estávamos até conversando sobre isso, todos os sábados agora nós teremos filmes e seriados motivacionais para concursos públicos. Sábado retrasado eu falei de vários filmes e ontem eu e o coaching aqui do Gran Curso Online, o policial civil Micael Portela, nós trabalhamos questões motivacionais relacionadas ao filme Homens de Honra. Professor Laércio, seja bem-vindo. Hoje nós temos dois Hoje nós temos dois filmes. Na verdade, um é um filme, que é o filme do Zac Efron, Ted Bundy, e o documentário do Netflix sobre o Ted Bundy, que são as fitas gravadas. Professor Laércio, mais uma vez, já é a terceira vez? Terceira vez. Gravamos Mindhunter e Dexter, né? Gravamos a primeira vez. Então, pessoal, para quem não sabe, eu e o professor Laércio gravamos Dexter, o seriado, gravamos Mindhunter e hoje estamos com o Ted Bundy. Vocês sabem, tem o filme do Zac Efron, ainda até há pouco tempo estava disponível no Netflix, e o documentário, que é do próprio Netflix, sobre as fitas das inquirições realizadas com o Ted Bundy. Eu já convidei o professor Laércio para nós discutirmos o seriado Anna Bamber. Que é o Mindhunt Anna Bamber. Mas aí, ao longo do tempo, a gente vai vendo, vai se acertando aqui. Depois vem a professora Mari falar do Night Stalker e assim sucessivamente. A gente vai ver se no filmes e seriados motivacionais, eu e o professor Marcelo Mactari, nós vamos falar sobre Falcão Negro em Perigo. Beleza? Professor Laércio, a palavra é toda sua. Uma boa noite. Boa noite pro pessoal aí. Todos novamente bem-vindos aqui aos estúdios do Gran Cursos, tá? Diretamente de Brasília. Hoje a gente escolheu aí, né, o serial killer famoso, né? Muito endeusado aí pelos meios de comunicação. Eu sou meio crítico de supervalorizar esses indivíduos, mas existe o valor científico, né? O valor investigativo da coisa. E para vocês, a título de manter vocês informados, tanto na parte de penal como na parte de medicina legal, de forma lúdica, no domingo à noite, e às vezes não tem nada para fazer, né? Aqui em Brasília mesmo, tudo fechado, chovendo, né, professor? Nossa, tem nada para fazer. E a tendência é, se o Gran virar aí, o Granflix, ter programação de concursos para vocês aí, 24 horas de domingo a domingo, nós já temos aí de domingo a domingo, de 7 da manhã até meia-noite ao vivo, né? Bom, na televisão. Nós temos os luaus e quando a gente não tá ao vivo aí na madrugada, tem muita coisa boa aí para você assistir, tá? Gratuitamente. O professor Baltzer mencionou aí os outros dois filmes que a gente discutiu aqui, as outras duas séries, estão gratuitas aí no YouTube para você. O Direito Penal com Filmes e Séries sobre o Dexter e sobre o Mindhunter. Eu gostei muito de Mindhunter porque é o início das teorias do FBI sobre o comportamento desses assassinos em série, em 78, né? Para você ter uma ideia, aqui, os primeiros assassinatos do Ted Bundy foi em 74. As polícias do mundo e nem a polícia americana ainda não conhecia essa teoria do serial killer, do possível psicopata, né, professor? Porque essa teoria começou a ser desenvolvida a partir de 78 pelos agentes do FBI. Unidade de comportamento. Unidade de ciência comportamental do FBI, tá? Gente, aqui, o que que acontece? Sobre o Ted Bundy, tem muita informação nele, sobre ele na internet, que a gente às vezes não tem nem como se certificar se as informações são verdadeiras ou não. Então, é muita coisa. Eu me baseei mais na série, tá? O professor, que é amante do cinema, crítico do cinema, domina mais, assistiu tudo, muito mais sobre o Ted Bundy do que eu. Eu vou focar nos aspectos técnicos e na parte de medicina legal. A parte de crítica de cinema e de direito penal é com o professor Baltzer, tá bom?
Pessoal, uma boa noite. Olha lá, Andresa e Eulália sempre participam. Marcos Vinícius Pires. Dá um abraço pra galera aí. A Sil Oliveira, Valdirene Rodrigues Pereira. Isso. Obrigado pelo elogio. A Cristiane Aparecida, a Kênia Fortes, a Valdirene, Ana Rúbia, Azulim do Nascimento. O pessoal tava falando do Flamengo aí, mas vamos. E do Corinthians, vamos deixar isso de lado, esse assunto, que esse assunto me incomoda um pouco. Professor Laércio, o Ted Bundy, você falou do endeusamento, né? Algo que a gente viu com um menino que aconteceu aqui no estado de Goiás, que as mulheres o achavam muito bonito. O Thiago, serial killer de Goiânia. E o Ted Bundy também, ele. Uma pessoa inteligentíssima, tanto que. Num determinado ponto, quando ele escapa do estado, ele escapa do sistema penitenciário de um estado e vai parar na Flórida, onde ele acaba por cometer outros delitos. Uma curiosidade, ele mesmo fez a própria defesa, porque ele era formado em direito. Ele mesmo faz a própria defesa. As meninas vão em peso no plenário, algo que eu já tinha notado no caso do Richard Ramírez, que é do documentário do Night Stalker, que eu quero trabalhar com a professora Mari Barreiras. Mas o que me chama a atenção, professor, é que isso que eu queria da parte da medicina legal é, olha lá, ele participando do júri, olha só, ele participando do júri. Isso, aí, exatamente. E ao Zac Efron, olha só que legal. Tá passando pros alunos? Tá passando. Pode voltar aqui. Nosso pra diretor gente. De estúdio aí tá. O Betão que deu a ideia. Tem um detalhe que eu queria chamar a atenção, professor, e a primeira vez que eu vi isso, salvo o melhor juízo, a questão da mordedura, se a gente vai trabalhar isso na aula de hoje, porque eles pegaram o molde da boca do Ted Bundy e compararam com a mordida que foi encontrada nas vítimas. Uhum. Então eu queria saber também se a gente vai trabalhar isso. Me chamou a atenção e me chama a atenção também um detalhe muito, muito importante, professor, que é bem retratado no filme e na vida real mesmo, no documentário. O elogio que o juiz faz acerca da inteligência do Ted Bundy, que ele nunca viu tamanho desperdício, porque lá nos Estados Unidos, as vítimas têm, em alguns estados, os familiares das vítimas têm o direito de falar algo pro criminoso depois do plenário do júri. E o juiz também fala algo pro criminoso. E uma das coisas que ele fala que me chama a atenção, são três coisas que me chamam a atenção bastante. É a paixão das mulheres pelo Ted Bundy, que aí a gente pode entrar nisso depois, a questão da sua matéria, a mordedura, questão da mordedura e a questão do juiz, que aí isso é mais uma questão da social, ele elogiando o Ted Bundy, dizendo que era uma das pessoas com a inteligência, o desperdício da inteligência, que era a questão do Ted Bundy ter usado para cometer tanto mal no mundo, não é? Uhum. Professor Laércio, a palavra é sua, os slides são seus. Você é nosso convidado, meu e do Betão, nosso diretor de imagem aqui. Obrigado. Que é o pai dos monitores. Obrigado, professor. Ele já é quase bisavô aqui, ele já é bisavô na vida real e inclusive é avô dos monitores aqui. Mas o Betão é jovem, viu, gente? É. Não é velho como o professor tá. Vocês não veem o diretor aí, mas ele é jovem, viu? É que os meninos lá em cima... Ele é antigão. Eu fui no 12º andar. Galera, aqui tem vários andares. Aqui a gente já tá no 12º aqui no setor de Autarquia Sul. E às vezes a gente se perde aqui pra saber qual que é o estúdio de gravação. Aí eu cheguei lá, o pessoal falou, não, é com o avô dos monitores, os diretores mais nossos. Ah, não, é com o nosso avô. Eu falei, qual? Ah, o Betão tá aqui. Mas, professor Laércio, antes de entrar aqui na parte mesmo dos slides da série, vamos aproveitar que você comentou essa parte da antropologia forense, da identificação humana, especificamente no que diz respeito à odontologia legal, odontologia forense, que é a identificação de pessoas vivas ou mortas por meio do estudo dos arcos dentários. Isso. É um ramo já relativamente bem desenvolvido na área das ciências forenses. À época em que o Ted Bundy cometia esses assassinatos,
A perícia, muitas das técnicas que nós temos hoje de perícia ainda não eram desenvolvidas, como, por exemplo, os exames genéticos de DNA. Mas a parte de identificação por marcas de mordida, identificação de pessoas vivas ou mortas por arcos dentários, já era. A primeira vez que essas técnicas foram utilizadas foram na França por volta de 1890, tá? Para identificar vítimas de desastre, de um desastre em massa, tá? Onde isso? Na França, por volta de 1898, que se não me engano. É o exame da arcada dentária. Isso, o exame dos arcos dentários. Não é arcada que fala, professor? Arcada ou arcos. Arcada ou arcos. Tecnicamente está correto. É esse ramo é dentro da antropologia forense, há um ramo que se isso. Chama odontologia. Odontologia legal ou odontologia forense. Tem tá? Os editais de delegado? Sim. Noções, tá dentro da parte de identificação humana. Dentro da parte de identificação humana, a gente tem a parte de antropologia forense. A antropologia forense inclui a identificação de pessoas vivas ou mortas por meio, por exemplo, ossadas, estudo do crânio, estudo do osso da pelve para determinar o sexo, tá? Muitas características a gente determina pelo crânio, pelo esqueleto do indivíduo. Em países menos miscigenados, no Brasil isso não funciona, embora esteja descrito na literatura. Em países menos miscigenados, até a etnia é possível a gente sugerir, estimar por meio do estudo do crânio e dos dentes. Tá? No Brasil não funciona porque a gente é muito misturado, né? Negro, branco, índio, europeu. A miscigenação. Isso, a miscigenação. Né? Professor, só um detalhe aqui, interessante. Aí, né? Só para eu concluir, professor, ele identifica. O Ted Bundy foi considerado responsável pela morte de 4 meninas. Ele invadiu uma república, que lá eles chamam de fraternidade, na né? Na Flórida, exatamente. Isso, ele matou 4 estudantes nessa mesma ocasião. Em 20 minutos, ele violentou e matou 4 estudantes. E, à época, não havia exame de DNA. 78, né? Foi no final dos anos 70. Os exames de DNA começaram a surgir no final da década de 80, se popularizaram nos Estados Unidos e na Europa por volta de 1990 em diante, e no Brasil, de 2000 para cá, na área de ciências forenses, de perícia, tá? Então, essa mordida que ele deu em uma das vítimas foi fundamental para atribuir a autoria desses 4 homicídios. Ele violentou as moças e assassinou, tá? Estudantes de uma república. Lá eles chamam de fraternidade, né? Só antes de passar para o professor de novo, nos slides que o professor preparou, pessoal, nós temos modus operandi e assinatura que o próprio professor Laércio, ele pode, o MO... e a assinatura que o próprio professor Laércio pode explicar. Um abraço à professora Mari Barreiras, que vem sempre aqui também, está nos acompanhando. A professora Mari está aí. Seja bem-vinda, professora. Seja bem-vinda. Excelentes aulas de criminologia. E na semana que vem, você que virá aqui, se a agenda der, para a gente fazer o Night Stalker. Só mais um detalhe que a gente já tinha visto no Mindhunter, eu e você, professor, é o jeito do arrebatamento. O Ted Bundy, antes desse ataque na Flórida, ele arrebatava as vítimas, ele sempre andava com o kit de arrebatamento, né? A fita adesiva, a corda. E é impressionante, professor, que aquela história da carona, que é muito comum, e até hoje a gente vê isso, às vezes em ponto de ônibus, às vezes eu passo para vir para cá fazendo aquela curva do Guará, em frente ao Park Shopping, você vê alguns carros, transportes piratas. A tal da carona, quantas e quantas mulheres não foram arrebatadas, não só pelo Ted Bundy, mas por outros que nós mencionamos e vimos no Mindhunter, desse arrebatamento, né, com consequente homicídio e a ocultação de cadáver posteriormente. Então, assim, a quantidade de mulher... Porque no que eu vou trabalhar com a Mari, no Night Stalker, ele invade as casas, como o TBK, o outro, e ele invade as casas e ataca as meninas. O Ted Bundy, assim como outros, ele passava e oferecia carona, e depois vinha a questão do... Ah lá,
a questão do arrebatamento. Ele tinha um Fusquinha lá. Isso, Fusquinha que esse... até hoje está exposto em um museu americano. E, né? esse detalhe interessante aqui, é a parte da... Eles sempre rodam, né? Eles sempre são flagrados por conta de questões de trânsito. Já é a segunda vez ou terceira que eu vejo desses assassinos em série, o deslize deles é por conta de alguma coisa relacionada ao veículo e uma abordagem, uma consequente abordagem. Mas, professor, outra coisa, meu amigo Laércio, já te passando a palavra, só me solidarizar com os candidatos da prova da Polícia Civil do Paraná, as pessoas que estiveram no estado do Paraná, nossos alunos, nossas alunas, nós lamentamos que vocês tenham se deslocado até o estado do Paraná para fazer uma prova. Eu sei de gente que saiu de Manaus, do Acre e outros lugares do país para fazer uma prova, chegou lá, passou a madrugada e às 5 horas da manhã a banca, não foi a banca, foi a organização do concurso. A gente tem que separar banca, examinador e organização do concurso. E a organização do concurso suspendeu a prova, faltando pouco. Então, eu e o professor Laércio e toda a equipe do Gran Curso Online, nós estamos aqui para nos solidarizar com vocês todos de todo o Brasil. Professor Laércio, a palavra é sua. Gente, fique à vontade. Sobre o concurso da PR, da PCPR, e lamentamos muito o prejuízo de vocês, tá? A gente sabe que muitos de vocês, né, gastaram dinheiro que não tinha para ir fazer essa prova, mas o lado bom é que nós estamos do lado de vocês até o dia da prova incondicionalmente. Nós sabemos que os nossos alunos aqui dedicados estão preparados e muitos deles vão ocupar essas vagas. E não vai ser por isso que vocês vão perder a oportunidade, porque até a data da prova nós estaremos preparando vocês semanalmente. Foi uma tremenda sacanagem, né, da universidade aí, do núcleo de concursos da Universidade Federal do Paraná. Eu trabalhei no SEBRASP muitos anos, 5 anos como fiscal de prova e como chefe de sala, e a gente sabia de todo comprometimento do SESP, à época que hoje é SEBRASP, para conseguir os fiscais de sala com antecedência e inclusive pagando muito bem, tá? Então isso não é uma situação que você resolve da noite para o dia. A gente tem notícia de que a instituição estava ontem à noite procurando fiscais e chefes de sala. Isso já era para estar resolvido. Exato. Há pelo menos 15 dias, entendeu? Concordo. Corroboro. Corroboro as palavras do professor Laércio. Sim. Professor Laércio... Agora vamos voltar para a série, tá, gente? Vamos lá. Ajustando aqui a posição, que o nosso diretor está aqui gabaritando a gente aqui. Nós vamos chegar a gente vai saindo, tá, gente? Nós vamos chegar ainda no ponto eletrônico aqui. A gente vai ter um ponto eletrônico aqui, igual o Bem Amigos do Sport TV. Aqui tem um X para sentar em cima. Se sair do X, o Betão vem aqui e dá uma espetada lá. Ele aciona um interruptor lá e a gente leva um choque na bunda. Ratinho, né, tadinho dos ratinhos do laboratório. Gente, professor, voltando aí. Sua palavra. A palavra é sua, corta. Os slides são seus. Professor Laércio, a gente vai muito, muito jeitoso com os slides que ele prepara. A gente vai intercalando aqui, tá, gente? Gente, detalhes técnicos aí de forma superficial da série, né? Eu gostei da série, é um documentário, né? Uma minissérie de uma temporada apenas, 4 episódios, e uma tarde você assiste e você resolve, beleza? Muito bacana. Trata da vida aí, né, do Theodore Robert Bundy, né, conhecido como Ted Bundy, né, estudante de direito e de psicologia, assassino serial killer, confesso, de mais de 30 mulheres, né. Isso daí é o que a justiça, a polícia americana teve como provar, mas em outras fontes de investigação, ele mesmo informa que ele matou mais de 100 mulheres, tá? Há vítimas que até hoje não foram encontradas, tá? Os restos mortais, né? Uhum, sim, há pessoas desaparecidas até hoje que são vítimas prováveis dele que não foram encontrados os restos mortais, porque conforme a gente vai ver, ele dificultava bastante o trabalho da polícia e da justiça à época, tá? Gente, assim, a série relata, né, que ele era filho de uma mãe solteira, e ele foi criado por essa mãe até os 5 anos
juntamente com os avós. E depois a mãe dele casou-se com um rapaz que o adotou também. E ele teve outros 4 irmãos, tá? Segundo a série, ele vivia em um ambiente tranquilo e uma família tranquila. Outras fontes relatam que ele vivia em um ambiente familiar conturbado. Corta para mim aqui, diretor. Inclusive, existe uma suspeita de que, assim, há relatos de que ele era filho de um militar da Força Aérea Americana que teria tido um relacionamento com a mãe dele, teria ido embora e ela teria ficado com um garoto que teria sido criado pelos avós. Mas há outras fontes que a gente não tem como saber se é verdade, de que o Ted Bundy era filho do próprio avô, que a mãe dele teria sido violentada pelo próprio pai, tá? Algumas fontes, a série relata que ele vivia em um ambiente familiar tranquilo, um ambiente familiar controlado e religioso. Inclusive, eles eram mormons, né? O Ted Bundy teve uma boa educação, era escoteiro, então, segundo a série, a família tinha uma preocupação de passar valores morais, valores bem aceitos pela sociedade para ele, tá? Certo. Ele, quando criança, tinha pouco interesse por esportes e era pouco sociável, mas muito inteligente desde criança, tá? Na vida adulta, ele começou a se envolver com política. Ele era filiado a um grande partido político americano e buscava ser bem relacionado, frequentar a alta sociedade, né? Sempre muito eloquente, bem relacionado. Foi quando ele conseguiu a primeira namorada da alta sociedade, a Diane, né? Mas ela não ficou muito tempo com ele, ele era apaixonado por ela. Ela o largou e aí, segundo informações, essa foi a primeira grande desilusão que ele teve na vida, que, segundo algumas fontes, seria um dos gatilhos que teria desencadeado esse ódio dele por mulheres. Só um detalhe, tá? Para quem não gosta, como a gente tá num público muito amplo, quem tem um pouquinho de... Por exemplo, eu tô assistindo o caso Gabriel Fernandes, tá? Já tô no 6º episódio do documentário. É pesado, que é maus tratos e tortura com resultado morte ou até homicídio qualificado pela tortura, no caso Gabriel Fernandes. Seriado no Netflix, bem pesado. Eu assisti também o Hotel Cecil agora, que é o desaparecimento da Elisa Lam, pesado. O documentário é pesado. Se você não der conta de assistir o documentário, o filme é muito mais tranquilo, não tem as cenas de violência, e eles produziram o filme do jeito que a pessoa, o telespectador, a telespectadora, acaba gostando e simpatizando com o personagem do Zac Efron, que é o ator da Disney, famoso, menino famoso, fez vários filmes em Hollywood, né? Desde menininho ele é conhecido. Então, assim, o filme é mais light. O documentário, nós, eu e o professor, já estamos acostumados porque nós trabalhamos na área policial. O documentário é pesado. É como o caso Gabriel Fernandes e esse do desaparecimento dentro do Hotel Cecil. Professor Laércio, só fiz essa consideração para quem, às vezes, a pessoa... A gente está dando aula de penal com filmes e tem alguns seriados e que realmente a retratação do jeito da matança no filme é aquilo, né? É subreptício. No documentário, não, é algo exposto mesmo, né? Uhum, a palavra é sua, slide é seu, professor. Vendo a professora Mari aí, eu lembrei de duas teorias da criminologia que tem uma correspondência aqui no, na série, tá, gente? A teoria da neutralização, vocês lembram dela? Que o criminoso, quando do momento da apreensão dele, ele tenta neutralizar os atos antissociais dele, atribuindo às autoridades. Quando o Ted Bundy foi pego pela primeira vez, uma única vítima sobrevivente de um atentado, ele tinha sequestrado ela no estacionamento de um shopping e ela conseguiu fugir dele. Sim. Ela o reconheceu. E aí ele usou, né, o argumento de que era uma testemunha forjada pela polícia para depor contra ele. Aplicação aí da teoria da neutralização, né? E hoje, infelizmente, né, gente, quando a gente discute mídia e criminalidade, a professora Mari deve tratar desse assunto com você, a gente vê a teoria da identificação diferencial aplicada na prática, né? Que são
alguns jovens hoje se identificando com criminosos de renome, né? Para atingir status, para atingir relevância, visibilidade social. E eu suspeito, professor, que o Thiago, serial killer de Goiânia, de alguma forma deve conhecer e se duvidar até ter se inspirado um pouco no Ted Bundy, porque algumas condutas dele são muito semelhantes, o perfil comportamental também. Exato. Você associou isso? Sim, sim, eu já tinha... existe toda uma glamourização, né, em relação a... desde... eu sou de São Paulo e eu estava prestando um concurso, eu tinha tirado a carteira da OAB e eu lembro da paixão por algumas pessoas, alguns caras, que eles falavam da Suzane Richthofen o tempo inteiro, meu amigo. Era impressionante. E o ano passado, acho que ano passado ou retrasado, o jornalista Ulisses Campbell, que é da Veja, que ele pediu até um afastamento remunerado, e a Veja permite isso, escreveu um livro sobre a Suzane Richthofen, mais um, né? Que é bem acalorado. E o quanto, né, que toda hora que você vai ver, por exemplo, a página da UOL, uma vez por mês, eles citam o nome da Suzane Richthofen, dos irmãos Cravinhos, e não só deles, de outros assassinos. Eu precisava até ver com a Mari como é que chama esse procedimento essa questão da glamourização do criminoso, né? Dessa vida criminosa. Isso já vem dos anos 70, meu amigo, dos anos 60, quando Ronald Biggs assaltou o trem pagador lá na Inglaterra, fugiu para o Brasil, casou com uma brasileira, o filho dele, que é o Mike, era do Balão Mágico, e ele circulava na alta sociedade carioca, porque não tinha tratado de extradição com o Brasil e Inglaterra. Então ele ficou de boa no Brasil, que aí vem aquela brincadeira de Hollywood, que os criminosos fogem para o Brasil. Ah, para onde você vai? Eu vou para o Rio. E muitos criminosos foram encontrados aqui circulando em território nacional. No filme Alpha Dog, que é retratado um homicídio praticado por jovens, o pai de um deles, que é interpretado pelo Bruce Willis, manda o rapaz aqui para o Brasil, se eu não me engano, ele foi preso pela Polícia Federal em Saquarema, meu amigo, lá no Rio de Janeiro. Mas, professor Laércio, a palavra é toda sua, os slides são todos seus. Eu não estou enxergando, professor, mas aqui... Tá, você lá, quer aqui o chat aqui? Não, tá tranquilo. Ó, a Fran de Jesus, eu preciso sempre falar. Vou Fran te de passar Jesus, aqui. Ó. Lá, não, já aumentaram aqui. Ó. A Mari está falando. Não, tá tranquilo, Fran de Jesus, é que ela sempre participa. Temos vários alunos aí muito assíduos. Aí, um abraço. A Mari está sempre com a gente. Olha lá, Teoria da Neutralização de David Matza e Gresham Sykes. Isso. Obrigado, mesmo, Mari. A Mari sempre participando com a gente. Vai estar aqui na semana que vem. A gente precisa gravar os três juntos, isso, né? Isso, vamos gravar os três juntos. Vamos ter que gravar os três juntos. Uhum. Professor, o slide é teu. Desculpas e intervenções. Não, tranquilo. Aqui. Estamos aqui de bate-papo mesmo para descontrair o aluno, né? Nossos alunos que estão estressados aí, estudaram o dia todo, ainda passaram essa raiva com a Universidade Federal do Paraná aí, né? A Mari tá falando, teoria da identificação diferencial do Daniel Glazer. Qual isso, que é essa, Mari? Só explica. É a da glamourização, Mari? Isso, a Mari, da glamourização do criminoso pelos meios de comunicação. Mídia e criminalidade, né? Exato. Olha lá, a Erivânia Gomes sempre participa, a Kênia aí, Fortes. Kênia. Um abraço, Kênia. Seja sempre bem-vinda, você e os demais colegas aí, tá? Grande Laércio. Gente, sobre o perfil comportamental e o comportamento criminoso dele, né? Vamos primeiro das características positivas do indivíduo, né? Era tido como muito inteligente, assim como a maioria dos serial killers e dos psicopatas ou sociopatas ou portadores de transtornos de personalidade antissocial, né, gente? Isso aí cai na parte de imputabilidade penal, medicina legal, tá? Muito estudioso, estudante de psicologia e de direito, falava várias línguas, excessivamente vaidoso. Observe, ele sempre aparecia dessa forma, tá? Embora não fosse de classe alta, até onde eu estudei, ele não teve nenhum emprego notável, assim, que pagasse bem, mas sempre investia muito na vaidade, né? Eu acho que o ponto alto da vida dele foi a... Pode voltar a imagem na gente. O ponto alto da vida dele, que é retratado no filme do documentário, é a participação política, é o engajamento político dele. Se eu não me engano, eu estou tentando lembrar calcular as eleições americanas.
É 70, é 70, 74, 78. Tem a questão do Nixon agora. Ele se engana. Eu acho que o melhor momento da vida dele social como um trabalhador honesto foi quando ele se engaja num dos partidos lá, né? A gente tem o Partido Republicano e tem o Democrata, salvo o melhor juiz, deve ter os independentes, mas ele se engaja numa campanha política. Eu acho que foi o ponto alto. E ele, quando ele mantém um casamento estável, sim, né? Ele tem um casamento estável e mantém uma vida social trabalhando na política, lógico, mas ao mesmo tempo tem essa vida obscura dele, ele sempre bem vestido, né? Isso não tem a dúvida. Desde o dia que ele vai até pro corredor da morte, ele muito bem vestido. Gente, lembrando aqui, para quem não é cinéfilo, nós estamos tratando de cinema e série, mas tudo isso daqui é realidade, tá? Exato. Para os que não acompanham filmes e séries aqui, não é simplesmente um personagem do cinema, tá? Tudo aqui foi real, tá? Muito eloquente e comunicativo, com essas características ele tinha a facilidade de atrair as vítimas, né? Gosto pelas ciências jurídicas, psicologia e política, tá? Muito egocêntrico nesse aspecto, até um dos advogados que inicialmente o assistiu fez uma crítica a ele, disse que era muito difícil trabalhar para ele, porque quando ia ouvi-lo para ajudá-lo nas audiências, ele só falava dele, ele não queria falar dos casos, das situações, para facilitar o advogado no sentido de ajudá-lo, né? Ele só queria falar dele, da personalidade dele. Muito manipulador e dissimulado e violento. Características, né, dos sociopatas: ausência de empatia, tá? Ausência de respeito pelas regras sociais, pela boa conduta, pelo comportamento social aceitável. E aí o que ele confessou mesmo que foi comprovado foram cerca de 30 vítimas, mas ele relata que ele, às vésperas do corredor da morte lá, já não tinha mais para onde ir, né? Ele informa que poderia aumentar um dígito ao número de vítimas dele. Aí mais de 100 vítimas. Aí vem uma técnica, vem uma questão, professor, que isso do documentário, tá? Que é nas conversas das inquirições com ele, nos dias finais da vida dele, pessoal, na Flórida, agora eu não quero cometer um equívoco, na época que ele foi executado na Flórida, pena de morte, tá? Só um detalhe para vocês, para ele prolongar a vida dele, ele começou a negociar com o FBI a localização de alguns cadáveres de vítimas que não foram encontradas, os restos mortais. Então, perceberam que ele tentava prolongar a vida dele por mais dias, ou por alguns meses, ou até anos, e ele ia dando em doses, entre aspas, homeopáticas, informações. E aí viram que não tinha mais para onde ir e decidiram executá-lo. Mas ele tentou ainda prolongar por algum tempo a vida dele. E ele conseguiu por alguns dias, gente, porque essa série é o resultado de uma sequência de entrevistas dele que duraram mais de 100 horas, tá? Às vésperas do corredor da morte, ele conseguiu adiar por alguns dias, tá? Essa série é o resultado do resumo de mais de 100 horas de gravação e entrevista que ele concedeu a jornalistas. Ele fala em terceira pessoa, ele não fala como se fosse ele cometendo. Você chegou a notar isso? Agora eu não lembro desse detalhe. Eu acho que ele não fala como se fosse ele que estivesse praticando, mas ele fala, não, mas a pessoa fez isso. Ele não, se eu não me engano, ele não chega a confessar. Ele fala que tem uma, que era como se fosse uma terceira pessoa. Lógico que é ele, a gente sabe que é ele. Uhum. Mas, professor Laércio, o slide é teu. Vamos, gente, lá. Aí, voltando para a tela, diretor, os primeiros assassinatos... Tá de, né? Parabéns, esse slide ficou... Professor Laércio, tá de parabéns nos slides. Olha, fica obrigado, aqui. Muito, muito legal, são muito legais teus slides. Aí vocês, cara, vão juntando aí, gente, os nossos slides para vocês estudarem, forma a apostilinha aí, tá? Tem várias imagens bacanas aí para frente, tá? Os primeiros assassinatos foram em Seattle, né, Washington, no verão de 1974. Tem um parque famoso lá na cidade de Sammamish e começou a sumir várias mulheres lá, porque era um lugar agradável para o pessoal passar as tardes,
tomar sol, tomar banho, tinha um lago bacana lá e começou a sumir várias mulheres, tá? De uma vez, em poucos dias, sumiram as primeiras 6 vítimas, tá? E qual era o perfil aí, professora Mari Barreira? O perfil das vítimas, um pouquinho de vitimologia. Qual era o perfil das vítimas, né? Há fontes que falam que ele matava mulheres que se pareciam com a mãe dele. Outras fontes relatam que ele matava mulheres que se pareciam com a primeira namorada por quem ele se apaixonou. O que a gente pôde constatar aí é que todas as mulheres, a maioria delas, entre 18 e 23 anos, tá? Jovens, inteligentes, universitárias, de classe média alta, de cabelos castanhos, escuros e cabelos longos, tá? Esse era o perfil das vítimas dele. E aí a parte penal, professor, o senhor discute, tá? Tranquilo. Tá? Volta só um pouquinho a imagem no professor. Corta pra gente corta, aqui. Obrigado, Betão. Pessoal, tem um seriado do Netflix, o Reaper, que é interessante. O professor Laércio colocou das vítimas. Coloca só o slide das vítimas. O perfil das vítimas. Aí, corta para a tela, isso. Por favor. Mulheres bonitas e jovens, classe média de 18 a 23. Esse é o perfil do Ted Bundy. Volta a imagem em mim. Se vocês puderem assistir no final de semana The Reaper, que é o deve ser assim que pronuncia. É o psicopata britânico, o serial killer mais famoso britânico. Vocês verão que o perfil é diferente. Lá na Inglaterra, ele matou numa região 12 ou 13 mulheres, que dessas 12 ou 13, 11 eram garotas de programa. Então assim, olha que interessante, Ted Bundy mata meninas de 18 a 23 anos, da classe média, e o The Reaper, que ele inclusive morreu de Covid, minha irmã ainda aqui, a gente assistiu junto, e minha irmã falou, ele morreu de Covid agora no ano passado, numa cela britânica. Já o perfil já era outro, ele já matava garotas de programa, e aí não tinha idade, era entre os 18 e os 40, ou 18 e 50. Mas é interessante essa questão da vitimologia, né? Um ataca um determinado e a outra ataca. Teve um, né, que tinha fetiche por pé, professor, não era? Ele amputava o pé. Um que a gente viu no Mindhunter, que ele levava como souvenir, ele amputava o pé das mulheres. O Brudels, né? Cada um tem a sua peculiaridade. Agora, põe só o slide na questão do põe o slide na questão do. Adianta um, que é a questão da. Isso, olha só. Eu tenho crimes de homicídio, premeditação, motivação, violência sexual, vilipêndio, ocultação de cadáver. Volta um pouco a imagem do professor. Eu uso muito o assassino em série para ajudar o aluno a diferenciar tortura qualificada pelo homicídio e homicídio qualificado pela tortura. Os assassinos em série, eles praticam homicídio qualificado pela tortura. Por quê? Eles matam se valendo da tortura. Agora, é diferente dos policiais, para obter uma confissão de um criminoso, os policiais vão dando choque no criminoso, o criminoso não confessa, quando chega perto do coração, e acho que isso pode acontecer, o coração pode parar com o choque. Sim. O coração para, só que não era a intenção dos policiais matarem o criminoso. Então os policiais vão torturando para ele confessar. Culposamente o criminoso morre. Isso é homicídio qualificar, aliás, isso é tortura qualificada pelo resultado morte. Dolo na tortura, culpa no resultado morte. Tortura qualificada pela morte. Tortura qualificada pela morte. Dolo na tortura, policiais torturando, culposamente matam a vítima. Agora, a questão do Ted Bundy, que eu coloco para o professor Laércio e para todos vocês, eu já venho falando isso em várias aulas, o homicídio qualificado pela tortura, a gente tem no Brasil, inclusive, o caso do Francisco de Assis Pereira, que ainda não virou filme, O Maníaco do Parque. Para matar, ele desde o início, ele, Ted Bundy, desde o início eles querem matar. O dolo é de matar. Então, para matar, eles torturam, certo? Eu tenho 2 crimes, homicídio qualificado pela tortura. Lógico, pode ser que tenha outra qualificadora, se a gente trouxer para o Código Penal. Não tem nada de privilégio. Homicídio qualificado é hediondo desde 94.
Homicídio qualificado não está na lei dos crimes hediondos desde 90. Ele só entra em 94. Por quê? Matam a Daniela Pérez em 92, certo? Glória Pérez, numa época que não havia internet, consegue iniciar um projeto de lei popular. Ela recolhe assinaturas de eleitores no país todo. No final, um deputado federal encampa o projeto da Glória Pérez e coloca na lei dos crimes hediondos, na lei 8.072 de 90, o homicídio qualificado como crime hediondo. Então, só em 94 o homicídio qualificado se tornou crime hediondo, tá? Detalhe para vocês, detalhe. Quando vocês veem homicídio simples praticado por atividade de grupo de extermínio, são hediondos. Homicídio simples, quando praticado em atividade de grupo de extermínio, e homicídio qualificado, vocês tenham certeza, quem colocou, ajudou a colocar lá na lei dos crimes hediondos, Glória Pérez. Por que que nós temos o grupo de extermínio? Chacina da Candelária e chacina de vigário geral. E o pior agora que a gente fala, eu uso isso para dar aula de direito penal a parte geral. Glória Pérez ajuda a mudar a lei dos crimes hediondos. Só que a Daniela Pérez morre em 92 e a lei dos crimes hediondos ela é rigorosa, quer dizer, ela é prejudicial ao réu. 94 entra na lei dos crimes hediondos o homicídio qualificado. A lei não retroage para atingir o caso Guilherme de Pádua e Paula Tomás. Tanto que eles cumprem pena numa época em que você via ao menos um sexto da pena. Eles não cumprem a pena no regime integralmente fechado. Por isso que Guilherme de Pádua e Paula Tomás cumprem pena, progridem e voltam a viver em sociedade. Professor Laércio, essa é a parte de penal que eu queria considerar. E isso tudo está retratado no livro do professor Pedro Lenza, Direito Constitucional Esquematizado, quando se fala no projeto de iniciativa do povo para apresentar aqui no nosso parlamento. Professor, e aí você entrou em mais um aspecto da criminologia, que é a parte da criminalização, né? A criação de novas condutas criminosas ou o agravamento das penas em razão do clamor público, da possibilidade, da capacidade da sociedade de sensibilizar o legislador. Agravamento é enrijecimento da política criminal, né? Tem um detalhe, professor, que é o professor que trabalha com a medicina legal e com perícias, o professor vai se lembrar, porque eu sou um pouco mais velho que o professor, lembra quando colocaram o contraceptivo microvilar, as pílulas de farinha na circulando no... Lembra quando em 98 colocaram... Em 98, eles tiram do rol dos crimes hediondos. Em 98, eles tiram do rol dos crimes hediondos. Envenenamento de produto alimentício, envenenamento de água potável, produto alimentício, com resultado morte. Envenenamento de água potável, produto alimentício, com resultado morte. Eles tiram da lei dos crimes hediondos e colocam no lugar falsificação, corrupção, adulteração, de produtos destinados a fins terapêuticos ou medicinais. Eles tiram um crime e colocam no chamado direito penal de emergência. Isso, a professora Mari Barreiras ressaltou aí. O ministro José Serra, o ministro da Saúde, e o governador Fernando Henrique, eles vão lá e colocam e inserem por conta do escândalo das pílulas de farinha que as meninas usavam contraceptivo e engravidaram. Professor Laércio, a parte é toda sua agora até o final da nossa aula. Gente, estamos chegando ao final aí do tempo, mas a gente vai concluir, viu, Betão? Vamos atrasar um pouco aqui. Não, mas tá tranquilo, não tem nada depois, né, Betão? Olha lá. Tem nada depois, não? Tem nada, então tá tranquilo. Tá tranquilo, vamos lá. Gente, o professor falou aí da parte de penal, né? Eu sempre trago esse slide aí para vocês reverem os aspectos da sociopatia, né? Do transtorno de personalidade antissocial, né? O Ted Bundy era sociopata, era psicopata e ele tinha outros transtornos também, tá? Eu gosto de falar desse porque esse daqui é o mais mencionado nos meios de comunicação e facilmente a gente confunde, né? As características aí típicas dos psicopatas ou sociopatas ou portadores de transtorno de personalidade antissocial. Qualquer termo desse que cair na sua prova tá valendo, tá? De modo geral, né, desprezo pelas regras e os comportamentos socialmente aceitos, né, desprezo pelo regramento ético na sociedade. Eles são indivíduos desprovidos de emoção e de empatia. Eles não se sensibilizam com situações sofridas por outras pessoas, tá?
Geralmente são indivíduos dissimulados, mentirosos, cínicos e manipuladores. E aqui entra a característica do Ted Bundy. Corta para mim, diretor. Ele criava toda uma situação para atrair as vítimas para o veículo dele, né? Algumas vezes no estacionamento das universidades. Ele usava uma atadura em um dos braços, carregava livros em outro braço, deixava os livros cair e pedia ajuda para uma moça que ele já acompanhava, tá? E a moça naturalmente aí o ajudava, e aí era o momento que ele atingia a vítima com o pé de cabra, tá? Ele conseguia ludibriar a vítima e levá-la até o carro. No shopping, uma das vítimas sobreviventes que depois contra ele conseguiu tirar a moça lá de dentro do shopping, mostrou um distintivo para a moça, se identificou como policial, falou para a moça que o carro dela havia sido arrombado, para ela acompanhá-lo até o veículo para verificar a falta de alguns pertences, tá? E a moça o acompanhou, mas chegando lá, ela percebeu, achou estranho. Mesmo assim, ele convenceu ela a entrar no carro e ele a sequestrou. Lá na frente, ele a algemou, mas ela conseguiu fugir. Mas ele tinha essa conduta dissimulada, essa capacidade de eloquência, de persuasão e de conduzir as vítimas para a morte, tá? E isso é típico deles, né, dos psicopatas, dos serial killers. Ausência de remorso e de culpa pelos atos antissociais e são extremamente narcisistas, egocêntricos, vaidosos e supervalorizam a imagem que eles têm de si mesmos, conforme o advogado dele mesmo falava, né? Sim, professor. Nada, é só... Volta a imagem um pouquinho. Só que tem no tribunal do júri, o grande lance, a grande virada para... Porque eles questionam a questão da mordedura, né, professor? Mas a grande virada foi quando ele vai descrever, quando ele se sente, ele começa a comentar do caso da Flórida, da fraternidade, das meninas que ele... São quatro ou cinco, não são? São quatro moças. São quatro moças, né? Eles percebem que ele se vangloria. Ele, ao se defender... Ele demonstra prazer e vangloria na hora da descrição das cenas. Então é ali que é o ponto de virada do plenário do júri quando estão julgando o Ted Bundy, quando eles percebem que ele está se vangloriando do que aconteceu dentro da fraternidade na Flórida. Uhum. Palavra certo. É sua, professor, desculpa. Corta para a tela, por favor, diretor. Gente, tá aí ó, o fusquinha dele, né? A época ainda era um carro bom, né? Mas está exposto até hoje em um museu americano aí. É um ponto de visitação. Milhares de pessoas todos os anos visitam esse veículo aí, tá? Modus operandi, o modo de atuação, vocês vão trabalhar com isso muito, os candidatos aí de carreiras policiais e carreiras jurídicas, tá? Conforme a gente falou, ele acompanhava as vítimas, né, em estacionamentos, parques, shoppings, tá? Educadamente pedia ajuda às vítimas ou se identificava como um policial e pedia para que a vítima o acompanhasse, né? Conduzia as vítimas até o Fusca, momento em que ele atacava a vítima com o pé de cabra e a colocava dentro do carro. Ele já havia retirado o banco anterior direito, o banco do passageiro, para facilitar a colocação da vítima dentro do carro, arrebatamento, como o professor fala, né? Violentava as vítimas, asfixiava, esquartejava e ele espalhava partes das vítimas por parques, por florestas e as margens de rodovias, corta para mim aqui, diretor, e isso dificultava muito a investigação, porque ele cometia crimes em vários estados e cidades simultaneamente. Os Estados Unidos, hoje, ele tem cerca de 12 mil polícias, se eu não me engano. Até hoje a troca de informações ainda deve ser difícil em razão da quantidade de polícias. Lá tem a Polícia Federal, tem a Polícia dos Estados, a Polícia dos Condados, né? Então você imagina essas agências, né? Isso, as agências de investigação e inteligência. Agora você imagina essa dificuldade de investigar esses crimes na década de 70 sem as polícias trocarem informação, tá? Agora eu acho, professor, eu acho que nos dias de hoje não tem como uma pessoa matar... nós temos outras situações. Por exemplo, John Lee Malvo. John Lee Malvo.
era ele e um menino, se eu não estiver muito enganado, que eles atiravam nas pessoas de dentro de um carro adaptado, eles atiravam com um fuzil. Então, assim, hoje eu tenho mais o Mass Murder, que é aquele ataque como retratado no, no documentário Tiros em Columbine, que vira assassinos também... Assassinos em massa, né? A gente tem mais assassinos em massa do que assassinos em série. O que eu já vi, o que eu me lembro agora, tirando questões de países subdesenvolvidos, mas vamos parar para pensar, nos Estados Unidos, o que eu vi, o último que eu vi lá do americano, foi aquele que ele atirava de dentro do porta-mala de um veículo. Agora, no começo dos anos 2010, ou no final dos anos, no meio dos anos 2000, que ele e um menino, eles ficavam disparando nas pessoas de dentro de um veículo. Vamos imaginar, eu não sei se era um Opala ou um Galaxy, aqueles carros, aqueles carrões americanos em que a pessoa, se eu deitar o banco de trás, a pessoa consegue realmente, a pessoa consegue fazer um tiro de precisão. Mas hoje o que eu tenho, depois dos massacres, né, Virginia Tech, do Sochaux, e Columbine, entre outros, né, o que a gente tem mais é Mass Murder. Porque olha só, professor, placa de veículo a gente conseguiria levantar hoje, telefone da pessoa, da vítima, telefone do autor, DNA na cena do crime, DNA no local do encontro do cadáver. Quer dizer, nós temos vários mecanismos até para poder, assim que ele comete o primeiro delito, para prendê-lo. O que não tinha nos anos 70 e nos anos 80, não é? A parte de tecnologia de ciências forenses era muito deficiente ainda, né? Tanto é, gente, que os primeiros crimes ele cometeu no início do ano de 74 e ele foi preso em 76, mas não pelos crimes que ele havia cometido. Exato. Ele trafegava com o veículo, eu esqueci a cidade, Utah, desobedeceu a ordem de parada de um patrulheiro, de um policial rodoviário, ele estava com os faróis apagados. Exato. O policial deu ordem de parada, ele resistiu. E aí ele foi conduzido ao distrito policial lá e preso em flagrante por desobediência. Quando fizeram o exame do veículo, encontraram esse kit no veículo dele aí. Corta para a tela, por favor, diretor. E foi a partir daí que os policiais começaram a estranhar. Uai, o que é isso? O cara tinha balaclava, luvas, né? Cordas, lanterna, um picador, um furador de gelo. Isso daqui, gente, são tiras de tecido cortadas, tá? Que ele usava para asfixiar as vítimas. Aí eu não vou adiantar a resposta da questão que a gente tem mais adiante, mas ele usava isso daí para envolver o pescoço da vítima e asfixiar, tá? Agora, uma coisa que eu vou explicar, eu vou colocar para vocês e já passo a palavra de novo, professor Laércio. Vocês vão ver comigo e com a Mari no Night Stalker. Por que que o Richard Ramírez é detido? Vocês verão por que o Richard Ramírez é detido. Problema de trânsito. Ted Bundy é detido. Problema de trânsito. E o pior de todos, que eu acho, que aí foi um furo da polícia de São Francisco. O Zodíaco, o criminoso do Zodíaco, que a gente não sabe o nome, ele dá um tiro na nuca de um taxista, desce do carro, ele anda... E 10 minutos depois ele é abordado por dois policiais que não revistam e ele estava com a arma do crime. E depois ele sacaneia com a polícia de São Francisco durante anos. Então, assim, todos cometem um deslize, assim. E em questão de minutos ele poderia ter sido preso o Zodíaco. Uma sucessão de falhas, né? Sucessão de falhas. A palavra é sua, professor. Corta pra tela aí, diretor. Olha aí um pouco das ciências forenses, da perícia criminal, identificação humana, retrato falado na década de 70. Quando ele foi preso, né, já havia vários relatos de testemunhas. Corta pra mim de novo, diretor. Vários relatos de testemunhas que as moças, antes de morrer, tinham conversado no estacionamento do parque ou da universidade ou do shopping com um rapaz com essas características aí, tá? A namorada dele começou, a ex-namorada dele começou a vincular aquelas mortes à descrição que ela ouvia na imprensa e a esse retrato falado que vocês estão vendo aí. Só que a polícia ainda não estava dando bola para as informações que ela levava. Até que chegou um ponto que começaram a acreditar nela, até porque aquela vítima sobrevivente do estacionamento do shopping, quando ele foi preso, o reconheceu.
tá? E foi aí que ele começou a usar, né, o argumento de que a polícia tinha forjado a testemunha para incriminá-lo. Mas o retrato falado, assim, eu acredito no retrato falado porque ele funciona. Na prática ele funciona, né, professor? Nossa, pra roubo, então? É. Que a gente não tem nada, roubo. Uhum. Roubo, e principalmente no primeiro, na etapa inicial da investigação do estupro. Sim. Pra roubo e pra... roubo e a etapa inicial, o primeiro dia da investigação do crime de estupro. Agora sim, por incrível que pareça, o retrato falado ele não é considerado um método de identificação, é um método de reconhecimento, né? Mesmo hoje, com toda a tecnologia que nós temos, os retratos falados, quando a gente compara, ainda é razoavelmente diferente, mas empiricamente, na prática, ele funciona muito. E é um ramo importante das ciências forenses, do conhecimento na área de perícia, de identificação humana. Nós dois somos policiais, o que eu vejo, o professor mencionando o retrato falado e a questão da mordedura, é que os seriados do Netflix, quando o DNA da Justiça, por exemplo, eles querem, no tempo todo do seriado, eles querem colocar o DNA e sobrepor a isso tudo, professor. Sobrepor ao retrato falado, sobrepor... Eu concordo com... Só que, assim, às vezes nós não temos material genético na cena do crime. Sim. E aí o que nos resta, professor Laércio? A gente tem que trabalhar com o que é possível. O que a gente tem. A gente tem a mordedura, nós vamos trabalhar com a mordedura. Se a gente tem o retrato falado, a gente vai trabalhar com o retrato falado. Na época que algumas pessoas foram presas, nós não tínhamos o exame de DNA como tem hoje. Os casos foram revistos. Isso você vê no seriado DNA da Justiça. É com você, professor Laércio. Voltando aí para o slide, diretor, por favor. Olha aí, gente, alguns aspectos interessantes da investigação e do processo de julgamento dele à época, né? Algumas dificuldades, a falta de tecnologia forense na época, a falta de tecnologia em perícia criminal e de exames de DNA, né? As dificuldades para encontrar as vítimas, porque geralmente ele ocultava os cadáveres dentro de floresta ou espalhava os pedaços por parques, rodovias, e aí ficava difícil porque não havia ainda as técnicas de identificação modernas, né, que nós temos hoje. Falta de integração entre as polícias, tá, nas investigações, elas ficavam tentando investigar isoladamente, tá? Aí a primeira prisão dele, né, em 1976, não foi pelos crimes que ele já estava cometendo há pelo menos 2 anos, mas por desobediência. E aí esse kit foi encontrado e foi o que gerou, né, suspeita na polícia. E aí houve a primeira condenação dele em 1976 pelo reconhecimento da vítima sobrevivente que ele sequestrou no shopping. Com ele preso, a partir daí ficou mais fácil da polícia investigar, até porque a ex-namorada dele passou a reconhecê-lo no retrato falado e a depor contra ele, tá? Conforme as características descritas pelas testemunhas que ouviam abordar as vítimas nos estacionamentos, tá? Só que ele era muito inteligente, corta pra mim aqui, diretor, ele conseguiu fugir várias vezes da prisão, né? Uma das ocasiões em que ele fugiu foi em uma audiência. Ele conseguiu o direito de fazer a autodefesa por ser profissional do direito. O juiz concedeu a ele esse direito. E ele tinha o direito de consultar os manuais, os livros jurídicos, os vademécums da época, durante a audiência, e ele pedia para ser desalgemado. E o juiz concedeu isso, e nessa situação ele... disfarçou ali, pediu para ir ao banheiro e fugiu de uma das audiências. Depois disso, ele fugiu, mudou de cidade, continuou cometendo vários crimes. Aí isso, pela janela do banheiro aí. Não, aí é a janela da biblioteca. Janela da biblioteca, né? É. Essa primeira vez que ele foge, ele não dá conta por causa do frio da região. Uhum. Aí ele fica 8 ou 10 dias sumido na região. Aí ele não se alimenta direito, ele volta e se entrega. Mas depois ele consegue lograr na fuga que ele vai parar no estado da Flórida. Na gravação que dá origem ao seriado, ele comenta
que estudou tudo isso daí detalhadamente. Inclusive, ele treinou muito. Ele ficava subindo e descendo para exercitar as pernas, porque ele sabia que ia ter que pular de um dos andares. Exatamente. Então, ele exercitou, fazia muito exercício dentro da cela. Professor, só uma dúvida que eu tenho. Põe no slide para mim. Professor, eletrocução e eletroplessão. Isso. Qual que é a diferença? Nós vamos falar agora a diferença. Aqui está na parte medicina legal, traumatologia forense, energias de ordem física, cai muito nas provas, tá, gente? Eletrocução e eletroplessão. Eletroplessão, choque elétrico, eletricidade artificial proveniente de tomada, né? Sem o êxito letal, e eletrocução com a morte. Ele morreu por eletrocução na cadeira elétrica. Então, mas aí não é uma energia artificial, não. É eletrocução e eletroplessão. Isso, é porque a eletroplessão não necessariamente há o êxito letal. Há a lesão, a lesão corporal decorrente do choque. Agora, professor, a gente viu um caso que uma pessoa foi atingida por um raio na praia há pouco tempo. Ainda acho que é uma pessoa de Brasília. Foi atingido numa praia do Rio. Morreu? Morreu. Fulminação. Mas não, não se usa o termo eletroplessão nem eletrocução. Não. É fulminação. Se morreu, fulminação. Se não morreu, fulguração. Porque a origem da eletricidade é cósmica, é natural, é atmosférica. A terminologia já é outra. Entendi. Então, se morreu, é fulminação, se não morreu, é fulguração. E, por incrível que pareça, muitas vítimas de descarga elétrica atmosférica de raio sobrevivem. Professor, essa matéria é cobrada. Sim. Todos os editais de medicina legal dentro da parte de traumatologia forense. Então, eletroplessão, eletrocução, fulminação e fulguração. Sim. São matérias da traumatologia, sim. Ou tanatologia. Traumatologia. Traumatologia forense. As energias lesivas e as respectivas lesões. A tanatologia é a parte da medicina legal que estuda os conceitos e classificação das mortes, os fenômenos cadavéricos. Entendi. A classificação jurídica das mortes, por exemplo. Aí a tanatologia, que é a segunda área mais recorrente aí nas provas de concurso, tá, gente? Pessoal, aqui vem as questões agora para a gente encerrar. Professor Laércio, a palavra é toda sua. Olha aí, gente, ele morto aí já, tá? Aí, conforme o professor abriu o parênteses aí, já, aqui é a marca de... Eu não tinha visto essa foto. É a marca de Jelinek, o sinal de Jelinek, né? Rasparam a cabeça dele e colocavam uma esponja úmida, sim, né, à época. E aí o indivíduo senta na cadeira metálica e recebe a descarga elétrica. Aí a morte foi por eletrocução. Essa morte, ele chega sofrendo de morrer? É como aquela injeção letal ou não, professor? Tem um sofrimento, né? Pode demorar porque agora alguns segundos ou alguns minutos. Eles usam a injeção letal hoje, sim, né? Que é hoje, aí entra na parte de toxicologia forense, a injeção letal é uma mistura de benzodiazepínicos e de barbitúricos, tá bom? E aí ele apaga e morre. Aí é uma morte sem sofrimento. Sem sofrimento. Eu tava vendo... É um método mais humano... De pena de morte. Eu tô vendo no caso do Gabriel Fernandes, a Califórnia, parece que o norte da Califórnia, o sul da Califórnia é o lugar que mais tem pessoas no corredor da morte. Por isso que eu tive essa dúvida. Ainda agora. Se utiliza a cadeira elétrica? Então, eu não me recordo. Se eu não tiver muito enganado, é a injeção letal. Tinha câmara de gás. Não tinha uma época que era câmara de morte gás? Morte por asfixia. Morte por asfixia, monóxido, né? De carbono e outros gases. Principalmente o monóxido de carbono. Questão da FUMAR, que é aí do último concurso de delegado. O enunciado da questão fala que uma vítima de overdose por cocaína apresentava aspecto rosa carmim na pele e perguntava se era certo ou errado. Errado, porque a vítima que apresenta livores aspecto rosa carmim na pele é a vítima de asfixia por monóxido de carbono, tá? Qual que é essa característica, professor? Do livor. Os livores cadavéricos da vítima de asfixia por monóxido de carbono têm os livores rosados. A pele mais rosada, rosa carmim. A literatura descreve como rosa carmim.
Já ouviu falar do caso que aconteceu na minha cidade, onde eu estudei, Bauru, que teve um problema num buraco, e aí as pessoas que iam descendo iam morrendo, até que descobriram que era um vazamento de um gás tóxico, de um gás, né? Isso foi nos... eu não sei se é monóxido de carbono, mas tinha um vazamento. Morreram bombeiros, desceram para retirar vítimas. Todos os bombeiros que desciam para pegar as vítimas, as pessoas apagavam e morriam. E aí, intoxicação por algum gás. Até que alguém, já estava no quarto, na quinta ou sexta pessoa que ia descer, falou: não, nós precisamos. Está acontecendo alguma coisa. Descia e não subia. Não subia mais. Gente, fazendo um parênteses com o que o professor Balzer falou, dos choques, né, das torturas, o policial, às vezes, né, em alguns casos ainda existem os casos de tortura com choque elétrico, é uma prática abominável, cada vez menos praticada, mas ainda existe, né, a gente não pode negar. Às vezes a vítima morre por arritmia ou desfibrilação cardíaca em razão do choque, tá? Arritmia ou desfibrilação? Isso. Entendi. É um descompasso no funcionamento do músculo cardíaco em razão da excitação elétrica. O caso que eu sempre uso em aula foi dos policiais, não vou falar de qual força, lá no estado de São Paulo, 98. Foi o primeiro ano da lei de tortura. Deram 15 pontos de choque. Quando chegou perto do coração, professor, parou. Isso. Que é a tortura qualificada pelo resultado. Aí porque que sabe que houve os 15 pontos de choque, medicina legal, necrópsia, marcas de Jelinek, os pontos de entrada da corrente elétrica, e quando faz a abertura da cavidade torácica e examina o músculo cardíaco, há outros sinais característicos de choque elétrico, tá? Então, vamos finalizar aí, a nossa discussão com duas questões essa é sua, né? Sim, nós que fizemos. Vai ficar disponível, Betão, para os alunos? Vai, né? Material, porque fica Betão. Material lá, fica Betão disponível. Betão vai liberar o material para vocês aí, tá bom? Beleza, vamos lá. Olha aí, gente, questãozinha nossa, tá? De 2021 aí. Fizemos hoje para vocês. O assassino em série Theodore Robert Bundy, popularmente conhecido como Ted Bundy, que matou e violentou várias mulheres nos Estados Unidos na década de 70, batia com o pé de cabra na cabeça das vítimas e as colocava no carro. Quando os corpos eram encontrados, os crânios apresentavam lesões descritas pela literatura médico-legal como fraturas tipo mapa mundi, e inclusive isso aqui foi cobrado numa questão da FGV de medicina legal, FGV, que vai fazer agora, vai aplicar agora dia 7, né, gente, a prova da Polícia Civil do Rio Grande do Norte. Essa fratura tipo mapa mundi já foi cobrada pela FGV e outras bancas. Marque a alternativa que indica corretamente o tipo de instrumento e a respectiva lesão causada pelo mecanismo de trauma descrito. E tá aí, eu gosto de trazer para vocês, porque medicina legal é uma disciplina muito visual, né, gente? Embora as bancas não tragam, os livros também são escassos de imagem. Eu trouxe essas tomografias de crânio para você aí. A fratura tipo mapa mundi é essa fratura aí extensa no crânio, tá? Aí o enunciado da questão pergunta qual tipo de instrumento e qual tipo de lesão. Aí você não pode confundir que o instrumento é contundente e a lesão é contusa, tá? E as bancas cobram muito isso e trocam muito isso para confundir você. E aí os nossos alunos já estão acostumados, a resposta é a letra D, tá? Instrumento contundente, ferida ou lesão contusa, beleza? Ô Laércio, corta para nós, por favor, diretor. Uma pergunta de ordem, você já está ao mesmo tempo que eu quase na força policial, lá no Polícia Civil de Goiás. Você acha que essa primeira pancada com o pé de cabra já matava... É suficiente para desacordar a vítima, porque causa um extenso traumatismo crânioencefálico, né? Vai dificultar o funcionamento do cérebro de alguma forma. Mas você acha que ela já levaria a óbito? De imediato, não. Ainda dá tempo de socorrer. Tanto é que depois ele ainda violentava e ele ainda percebia que a vítima estava viva e ele ainda asfixiava. Entendi. Então, tipo a queda de telhado, a vítima às vezes não morre na hora, dá tempo de ser socorrida, fica no hospital vários dias, porque causa um traumatismo
crânio encefálico, né? Causa um acúmulo de sangue no cérebro, tá? É, dá tempo sim, dificilmente a vítima morre de imediato. Inclusive, em muitos locais de crime que eu atendo, a vítima sofre lesão pérfuro contusa por projétil de arma de fogo na cabeça. A vítima, às vezes, até .40, 9 milímetros, às vezes a vítima ainda é socorrida com vida e morre algumas horas após no hospital. Fazendo um gancho com a tua matéria e pelo que eu vejo na minha vida prática, só para a queda da própria altura, quando a pessoa bate, ela cai da própria altura. Sim. Ela tem a lesão? É esse tipo de lesão, é traumatismo crânioencefálico, que a gente chama de TCE, né? Traumatismo do osso, do crânio. O crânio nosso é como se fosse um capacete natural para proteger o encéfalo, que é um tecido macio, um tecido mole, mas altamente nobre para o funcionamento do corpo. Mas né? Então, na hora do laudo, é isso que eu queria saber. Traumatismo crânioencefálico. Então, mas você está colocando aqui ação contundente e contusa. Certo? Isso, instrumento ou ação contundente, ferida, contusa. A pessoa que cai da própria altura, como é que você coloca? Mesma natureza. Mesma natureza. Uhum. E a pancada, a pessoa sem cinto, quando ela bate a cabeça no volante, é a mesma? Também, lesão contusa, por impacto, por pressão, inclusive as lesões causadas por explosivos, pelo deslocamento da onda de choque do explosivo, é ferida contusa também. Entendi. Pois não, professor, a gente vem aqui, nós não somos... Professor é aluno pro resto da vida, porque aqui a gente tá aprendendo. Nós estamos aqui trocando experiência e aprendendo juntos, né, gente? Vamos lá, professor, a sua questão. Mais uma questãozinha aí pra gente fechar, gente. Asfixiologia forense, energias de ordem físico-química, segundo o professor Genival Veloso de França. Ted Bundy, depois de violentar as vítimas, envolvia o pescoço delas com uma tira de pano ou com uma meia calça. Inclusive foram encontradas meia calças dentro do fusquinha dele, tá? Com um nó, e comprimia fortemente a região cervical, o pescoço da vítima, puxando com as mãos, ou seja, o laço era operado com a força muscular do agressor, causando asfixia das vítimas até a morte. Marque a alternativa que indica corretamente o tipo de asfixia promovida pelo serial killer para assassinar as mulheres. E os nossos alunos já estão cansados de saber, né, que se trata de estrangulamento, tá? Corta para mim aqui, diretor. Alternativa A, enforcamento, geralmente é na situação de suicídio, quando o laço é operado pela força peso do corpo da vítima, tá bom? Então não é enforcamento. Não é esganadura, porque a esganadura é quando a vítima é asfixiada com a força muscular do agressor, geralmente em situação de tentativa de homicídio, lesão corporal ou homicídio consumado, mas o instrumento constrictor são as próprias mãos do agressor, ou o braço, por exemplo, no mata-leão, ou o joelho. Cuidado, o professor França chama o mata-leão de estrangulamento antibraquial, mas os outros autores, toda vez que o instrumento constrictor são os próprios membros do autor, é esganadura, tá bom? O professor, e aquilo do Floyd, não era Floyd? Como é que chamava o rapaz... Que ele fala que ele não está conseguindo respirar e morre, que dá aquela onda de protesto. Sim, ali foi uma. Ali foi uma esganadura. Não, quando o policial. Porque o policial ele tava com o joelho no pescoço dele. Eu queria saber. É uma esganadura. Uma esganadura? Sim, a esganadura é com os membros do agressor. A esganadura não precisa ser com a mão, por exemplo. Não necessariamente. O professor falou no homicídio, eu ia falar do feminicídio, né? É muito comum o cara esganar a própria esposa. No caso do Vidas Negras Importam, né, que dá a origem, ele usa o joelho. Sim. Ele usa essa parte de baixo, né, da perna. Tem autor que descreve esganadura só com as mãos. Né? Tem autor que fala que todo ato de asfixia com os próprios membros é esganadura. Pode ser as mãos, pode ser o mata-leão e pode ser o joelho. Conforme o Marcos falou ali, ó, o mata-leão é um tipo de estrangulamento. Cuidado, Matheus, o professor França que considera o mata-leão estrangulamento antibraquial, tá bom? Antibraquial porque é com o braço
braquial de braço na região anterior do pescoço da vítima, tá? Não pode ser alternativa E, porque o mata-leão ou é a esganadura ou é estrangulamento antibraquial, que é com o braço, tá? O Ted Bundy matava com tiras de tecido ou com meia calça. É o estrangulamento clássico, corta pra mim, diretor, que o autor opera o laço com as próprias mãos. Ele pode usar fio, ele pode usar arame, barbante, cadarço, cinto. Diferença do suco do estrangulamento para o enforcamento. O enforcamento geralmente é suicida, produz um suco diagonalizado, oblíquo, ascendente, mais profundo na parte de baixo, mais suave e com descontinuidade na parte de cima. E o laço pode estar para esse lado ou para esse lado, menos comumente para esse lado. Enforcamento, tá? Estrangulamento. O sulco é horizontal, contínuo e uniforme ao longo de toda a circunferência do pescoço, tá bom? Essas são as diferenças, tá bom? Isso cai muito em prova de medicina legal, no tá? No Hannibal, no seriado do Hannibal, seriado, que tem uma luta entre o Mads Mikkelsen, que faz o Hannibal, e o Lawrence Fishburne, que é aquele que era o mentor dele no Matrix, no Neo no Matrix. Ele usa uma hora a gravata, ele pega a gravata ao contrário do ele fica de costa, o Hannibal fica de costa pro policial, e aí ele pega a gravata por aqui, torce a gravata do e ele joga o peso para frente. Ele sustenta o assassino, ele sustenta... O policial aqui? O policial com o peito virado para cima, e ele fica para baixo puxando a gravata aqui, ele torce a gravata de uma maneira que ele pega É um tipo de estrangulamento. Estrangulamento, uhum, né? Porque ele tá usando a gravata, mas ele tá torcendo... O objeto constrictor com a força muscular dos próprios membros. Ele pega a parte da gravata por aqui, professor, com licença, ele pega a parte da gravata e vai para trás do e ele fica com as costas assim, puxa a gravata, deixando o agredido com os dois joelhos voltados para cima. É uma cena fantástica, acho que é na segunda temporada ou na terceira. Professor, tem mais algum slide, não? É só isso daí mesmo, gente. Aqui eu trago só uma referência para vocês, apenas uma das referências, só para ter uma referência, um artigo do âmbito jurídico, tá? É um artigo que tem bastante embasamento científico, mas tem algumas falhas, tá? Relevem, sejam flexíveis, porque não existe material perfeito. Mas a farta bibliografia sobre o Ted Bundy, a farto material cinematográfico, tá? E assim, o objetivo aqui não é supervalorizar o criminoso, mas sim a gente aprender de forma lúdica com o cinema, com a experiência que o professor tem de cinema, amante do cinema, assiste cinéfilo. Muito e gosta, né? Cinéfilo. E eu tô aprendendo muito com ele também, porque tô passando a assistir pra gente trabalhar juntos, beleza? A pergunta do Pedro Paulo, causa ejaculação? Não é uma nem coisa... sempre, tá, Pedro Paulo? Às vezes, em alguns cadáveres vítimas de enforcamento, a gente detecta relaxamento do esfíncter, relaxamento da bexiga, ou às vezes até ejaculação, em razão da estimulação, do estiramento dos músculos, dos ligamentos, afeta o sistema nervoso aqui também, tá? Então, pode ocorrer a ejaculação, sim. Houve um acidente, professor. O professor Aragonet, ele gosta muito de chamar os alunos de gafanhotos, se eu não estiver muito enganado. A expressão do gafanhoto vem daquele seriado Kung Fu dos anos 70, com David Carradine. O ator David Carradine, que ele é o Bill, no Kill Bill, que tem Kill Bill volume 1 e Kill Bill volume 2. Ele morre num hotel, professor, fazendo a masturbação autoerótica. Há um acidente, professor, em que ele puxa as tiras, ele tá numa masturbação autoerótica, ele puxa as tiras de uma maneira que ele acaba ele mesmo se enforcando num acidente que o pessoal chama de masturbação autoerótica. E isso aconteceu, é só pesquisar, é o David Carradine, é um ator que fez o Bill
no Kill Bill volume 1 e volume 2 do Quentin Tarantino. Uhum. Professor, eu queria agradecer a tua presença e queria externar mais uma vez, os meus sinceros, aliás, externar minha solidariedade aos concurseiros e concurseiras que foram ao Paraná, que devem estar no Paraná agora, ou devem estar voltando do Paraná, por conta da não realização da prova da PCPR. Tinha matéria de medicina legal? Começou? Tinha, elaborei vários simulados aqui para delegado? Sim. Ou para as outras carreiras também, professor? Agora eu não lembro se para os outros cargos, para delegado eu tenho certeza. Tá. Professor Laércio, obrigado. Queria agradecer o Betão com aquele óculos dele estiloso, queria ter um óculos bacana igual esse. Betão, quando eu agradeço a você, eu agradeço a todos os diretores de imagem e colaboradores aqui do Gran Curso Online. Obrigado, Beto. Até chegar no nosso diretor de tecnologia, o Calado, e o nosso CEO, Gabriel Grangeiro. Agradecer professor Laércio, a todos aí, gente. Vamos ver qual que é o próximo seriado. Vai ser o Na Bamber, não? Sim, daqui um mês, mais ou menos. Porque você precisa de um mês. Eu preciso de uma noite para assistir o seriado. Numa noite eu assisto o seriado. Pessoal, um abraço. Gente, muito obrigado. Bons estudos, tá? É uma satisfação, mais uma vez, um prazer estar com vocês. Um abraço para todos aí. A gente tem alunos de todos os estados aí, não vamos nem mencionar, né? Para não cometer injustiça com nenhum estado, tá? E qual que é o teu Instagram, professor? Isso, põe gente. Põe aqui pro nosso Instagram, tá? Arroba Laércio CSI. Eu gosto do seu CSI, né? Professor Laércio.csi, tá? Tem um canal no YouTube também, Perito e Professor Laércio Carneiro, tá bom? Qual é o seu... Sérgio Baltzer. Mas o pessoal não me segue, eles vão lá, seguem todo mundo, mas não me seguem. Eu tô assim... Sérgio Baltzer underline, né? Eu fico triste, Laércio, meu querido. Ah, não, povo não me segue, Pô, não me prestigia. Tá bom. Maria do Carmo, obrigado. Mabel, Dan chegou depois, mas vai estar disponibilizado gratuitamente. Kleber de Jesus Santos sempre participa, tá? Marcos Vinícius Pires, um abraço. Pode voltar pra gente. Beijo. Gente, muito obrigado. Um abraço, tá? Até a próxima.